Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, boa tarde a todos, louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. As nossas boas-vindas aos romeiros da Mãe Aparecida que já estão presentes no Santuário Nacional e queremos acolher de modo amigo e fraterno a você, nossa companhia de todos os dias. Você sintonizado, conectado pela fé através do Aparecida ao Vivo, seja pelo portal A12.com, pelo aplicativo Aparecida ou através do YouTube, pelos canais do Santuário Nacional e do Aparecida ao Vivo. Que alegria poder chegar até você mais uma vez nesta terça-feira aqui na Casa da Mãe. Queremos apresentar ao Senhor nossas intenções. Rezamos, continuamos unidos em prece pelos participantes da família dos devotos do Santuário Nacional. Rezamos por estes pedidos que foram depositados na taça de orações, aqui no altar central, enviados a nós pelo portal A12, pelos balcões de atendimento ou pelo nosso telefone 0300-210-1210. Apresentamos também as intenções do seu coração neste momento. Vamos rezar com fé mais uma vez este Santo Terço, a nossa hora mariana, aos pés da Rainha e Padroeira do Brasil. Iniciemos nossa oração traçando sobre nós o sinal da cruz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Façamos o oferecimento do nosso Santo Terço. Divino Jesus, nós vos oferecemos este terço que vamos rezar, contemplando os mistérios de nossa redenção. Concedei-nos, por intercessão da Virgem Maria, Senhora Aparecida, a quem nos dirigimos, as virtudes que nos são necessárias para bem rezá-lo, e a graça de ganharmos as indulgências anexas a esta santa devoção. Vamos professar a nossa fé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Amém. Rezemos este Pai Nosso e essas três Ave Marias em honra, em louvor à Santíssima Trindade, Deus Uno e Trino, Deus que vem ao nosso encontro, Deus que nos ama, com muita fé em nosso coração. Pai Nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Louvemos a Maria, Senhora Aparecida, filha predileta do Eterno e Divino Pai. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Louvemos a Maria, Senhora Aparecida, Mãe Santíssima de nosso Senhor Jesus Cristo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Louvemos a Maria, Senhora Aparecida, fiel discípula do Espírito Santo de Deus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. São José, rogai por nós. Cantemos. A nós descei, divina luz. A nós descei, divina luz. Em nossas almas acendei o amor de Jesus. Em nossas almas acendei o amor de Jesus. E nós estamos agora no primeiro mistério do nosso Santo Terço. Eu convido você que nos acompanha através do Aparecida ao Vivo a mais uma vez renovar no seu coração suas intenções. Você também pode escrever para nós. Deixe nos comentários os seus pedidos de oração, as suas preces. Vamos rezar juntos mais uma vez a Hora Mariana do Santuário Nacional. E aqui já está conosco uma pessoa que veio também visitar a Mãe Aparecida, veio rezar em família aos pés da Rainha e Padroeira do Brasil. Boa tarde, seja bem-vindo. Qual o seu nome? Alexandre. Alexandre, de onde você veio? Rio das Ostras, Rio de Janeiro. Do Rio de Janeiro. E quais as intenções você trouxe no seu coração? Por todas as almas doentes, todas as pessoas doentes no mundo. Amém. Vamos rezar juntos, então, em favor dos enfermos. Vamos contemplar os mistérios dolorosos da vida de nosso Senhor Jesus Cristo. Você presente no santuário, pode se assentar neste momento, enquanto nós contemplamos. Neste mistério, nós contemplamos a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras e pedimos a Deus a conversão de nossa vida. Com fé, rezemos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. São José, rogai por nós. Muito obrigado pela sua presença e participação. Vamos cantar juntos, mais uma vez, louvando a Deus, no nosso querido Santuário Nacional. Cantemos. Povo de Deus, no deserto andava, mas à sua frente alguém caminhava. O povo de Deus era rico de nada, só tinha esperança e o pó da estrada. Também sou teu povo, Senhor, e estou nessa estrada. Somente a tua graça me basta e mais nada. Também sou teu povo, Senhor, e estou nessa estrada. Somente a tua graça me basta e mais nada. Segundo o mistério do nosso Santo Terço, mais uma hora mariana, cheia da graça, do amor de Deus, para você que reza conosco através do Aparecido ao Vivo. Chegamos até a sua casa com muito carinho e obrigado por abrir as portas para que nós possamos entrar e levar a imagenzinha querida da Mãe Aparecida até o seu coração. Aqui no Santuário Nacional, nós já estamos com mais uma pessoa que veio rezar também junto de Nossa Senhora. É o seu João de Guaratinguetá. Seja bem-vindo, seu João. E quais as intenções o senhor Boa trouxe tarde, hoje? Boa tarde, irmão. Obrigado pela oportunidade de rezar o terço. Pedi as intenções para minha família, certo? E um pedido especial para um amigo meu que estava internado bem antes do Natal, que saiu ontem do hospital. Então a gente pede Nossa Senhora, né? Proteja e recupera a saúde dele, né? E para todos os devotos Nossa Senhora que estão aqui no santuário. Amém. Vamos rezar juntos, então, neste momento, onde nos unimos com tantas pessoas queridas que também depositam suas preces, suas intenções. Reze conosco você também, escreva nos comentários os seus pedidos.
Neste mistério, nós contemplamos a flagelação de nosso Senhor e aprendemos a praticar a mortificação dos sentidos. Rezemos com fé. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recolhemos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. São José, rogai por nós. Muito obrigado, seu João, mais uma vez estar aqui conosco. Deus lhe pague pela companhia. Vamos cantar então, louvando a Deus, louvando a Nossa Senhora aqui no santuário. Cante conosco. Ó Maria concebida, sem pecado original, quero amar-vos toda a vida, com ternura filial. Vosso olhar a nós volvei, vossos filhos
filhos protegei. Ó Maria, vossos filhos protegei. Ó Maria, vossos filhos protegei. E a oração do Santo Terço é muito especial ao coração de Deus. Vamos a Jesus, por meio de sua mãe, a Virgem Maria. Saudando Nossa Senhora, nós bendizemos o Filho amado de Deus, nosso Senhor Jesus Cristo. Eu convido você que está conosco através do Aparecida ao Vivo a deixar agora suas intenções para o terceiro mistério do nosso Santo Terço. Queremos rezar com você, com sua família, no seu coração. Renove sempre os seus pedidos. Reze sempre conosco. Como é bom poder estarmos unidos nesta família e nesta comunidade orante aos pés da Mãe Aparecida. Vamos acolher aqui no santuário mais uma pessoa que veio também rezar, louvar a Deus, fazer os seus pedidos e os seus agradecimentos. Boa tarde, seja bem-vinda. Qual é seu nome? Boa tarde, irmão Alain. Eu sou Gisele, moro aqui em Aparecida mesmo. Gisele de Aparecida, e quais as intenções você trouxe, Gisele? Hoje as minhas intenções é pela saúde da minha família, principalmente, né, aos meus pais Antônio e Maria, ao meu filho João Henrique e pelo pai dele, João Paulo, que está passando por um problema de saúde. E por todos que estão aqui na casa da mãe e por todos os devotos e pelos meus amigos e extensivo às suas famílias. Amém. Vamos colocar então estes pedidos e tantos outros de tantas pessoas queridas que rezam agora conosco que estamos aqui no santuário. Vamos rezar sempre com fé, com amor, com devoção. E neste mistério nós contemplamos a coroação de espinhos de nosso Senhor Jesus Cristo e aprendemos a combater o nosso orgulho e o nosso egoísmo. Com muita fé, rezemos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. São José, rogai por nós. Obrigado pela sua presença, pela sua participação. Deus acompanhe você em todos os caminhos. Vamos cantar então mais uma vez, louvando a Deus, louvando a Maria Santíssima, aqui na casa da Mãe Aparecida. Cantemos. Nesta travessia, cubra-nos teu manto cor de anil, guarda nossa vida, Mãe Aparecida, Santa Padroeira do Brasil. Ave Maria, Ave Maria. Quarto mistério do nosso Santo Terço. Hoje nós estamos rezando os mistérios dolorosos e estamos aprendendo muito. A oração é sempre importante para todos nós. E esta oração que movimenta o nosso coração fica ainda mais bonita quando temos a sua participação. Você que nos acompanha através do Aparecida ao Vivo, obrigado por tanto carinho, obrigado por rezar conosco diariamente na Casa da Mãe. Deixe nos comentários os seus pedidos de oração, as suas intenções. Estamos rezando também por você e com você. E aqui no santuário nós vamos acolher agora mais uma pessoa que veio também colocar seus pedidos. Seja bem-vindo. Uma boa tarde para o senhor. Boa tarde. Qual é o nome do senhor? Amado José da Silva. Seu amado. E quais as intenções o senhor trouxe? Ô padre, a minha intenção, que há um ano atrás eu estava de bengala aqui. Eu fui operado de uma cirurgia muito grande no quadril. E hoje eu já vi sem a bengala, vim agradecer a Nossa Senhora. E por intenção de toda a minha família e todas aquelas pessoas que pediu para rezar por ele, que eu sou lá de Caldas, no sul de Minas. De Caldas, no sul de Minas. Vamos rezar então por todas as pessoas que o senhor muita apresenta. Muita gente pediu para fazer oração para isso. Enfrentamos, foi preciso nós dar uma volta, que desmoronou lá um asfalto, no pé de Pouso Alegre. 100 quilômetros, lá em Poço Fundo, para nós conseguir chegar aqui. Para chegar junto à Mãe Aparecida. Nós gastamos 4 horas de caminho, nós gastamos 7. E valeu a pena estar valeu aqui. Valeu a pena, o importante é nós estar aqui. Graças a Deus. Vamos rezar juntos então.
pelas intenções do Senhor e por tantas outras que nós recebemos dos devotos de Nossa Senhora Aparecida neste momento. Olha a força da fé. A fé movimenta o nosso coração. Vamos pedir juntos neste momento. Neste mistério, nós contemplamos Jesus a caminho do Calvário, levando a cruz às costas, e pedimos a paciência nos contratempos e nas injustiças da vida. Rezemos com fé. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. São José, rogai por nós. Seu amado, muito obrigado pela participação do Senhor. Foi um prazer conhecê-lo, viu? Volte sempre. A casa da mãe, seja sempre bem-vindo. E leve o nosso abraço também lá para Caldas, no sul de Minas. Muito, povo lá. Amém. Vamos lá. Amém.
Deus abençoe e acompanhe. Cantemos juntos. E agora nós já estamos no quinto e último mistério do nosso Santo Terço. Parece que o tempo passa tão rápido quando estamos unidos em oração, rezando junto à Mãe de Deus e nossa, a Senhora Aparecida. Mas é sempre uma alegria poder chegar até você com a nossa humilde oração aqui do Santuário. Pedimos a você, reze conosco, continue a escrever para nós, deixar suas intenções, seus pedidos de oração. A oração sempre vai nos ajudar, sempre faz bem rezar. Por isso eu peço a você, jamais deixe de lado este presente que Deus nos dá, que é a oração. Vamos continuar pedindo, agradecendo e louvando a Deus. Existem várias formas de rezar e de alcançarmos graças a partir da oração. Vamos acolher também mais uma pessoa que veio rezar conosco. Seja bem-vinda, uma boa tarde para a senhora. Boa tarde. Qual é o nome da senhora? Andréa Tomem Zerute. E de onde a senhora veio? Santa Maria do Oeste. Santa Maria do Oeste. Paraná. E quais as intenções a senhora trouxe? Rezar pela família, por todos os romeiros, pela paz no mundo e por todas as pessoas que recomendaram as orações. Amém. Vamos colocar então esses pedidos e tantos outros de tantas pessoas queridas no coração da Mãe Aparecida neste momento. Neste quinto e último mistério, nós contemplamos a crucificação e a morte de nosso Senhor Jesus Cristo. Vamos pedir ao Senhor a graça da perseverança final. Cheios de fé, digamos juntos: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. São José, rogai por nós. Muito obrigado à Senhora pela participação, pela presença, pelo carinho de estar aqui conosco. Vamos cantar juntos mais uma vez. Cantemos. Maria, o Magnífica, cantou, e com ela também nós vamos cantar. Pão e vida é o brado de um Brasil que de norte a sul se uniu para o Cristo celebrar. Aparecida é a mãe do pescador, é a mãe do Salvador, é a mãe de todos nós. Aparecida é a mãe do pescador, é a mãe do Salvador, é a mãe de todos nós. E neste momento nós queremos agradecer a Deus e a Nossa Senhora tantas graças, tantos benefícios que todos os dias nós recebemos. Estamos aqui com uma família. O Alexandre já rezou conosco no primeiro mistério, não é, Alexandre? E você trouxe a sua esposa e a sua filha para rezarem aqui também no santuário, né? Sim, verdade. Vou pedir a elas para dizerem um nome e uma intenção especial para este momento, por favor. Meu nome é Jacinara. Eu gostaria de pedir especialmente pela nossa nação, por todas, mas especialmente pelo Brasil, pela poderosa intercessão da Mãe Aparecida, por todas as famílias e pela saúde de todos, por todos os devotos que estão aqui hoje. Amém. E você? O meu nome é Sofia.
A minha intenção é para o irmão do meu avô que está internado. Amém. Vamos rezar então, agradecendo a Deus e confiando à Mãe Aparecida os nossos pedidos. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomar-nos debaixo de vosso poderoso amparo. E para mais vos obrigar, vos saudamos com a Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, nestes vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. E neste momento nós queremos dar uma bonita salva de palmas à Mãe Aparecida. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Viva nossas famílias! Bem Viva! Forte, bem bonito! Muito obrigado pela sua participação, você que rezou aqui no santuário, e nós agradecemos também você que nos acompanhou pelo Aparecida ao Vivo. Continue conosco e você pode rever esta nossa celebração através do canal do YouTube do Santuário Nacional. Até breve, nosso encontro é marcado amanhã às 2 da tarde. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da Mãe Aparecida, desça sobre nós a bênção de Deus Todo-Poderoso. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Cantemos o canto final. Tu és bendita sobre todas as mulheres.